Qual o problema dela? Adolescente. Luna, você precisa ser responsável. Sou responsável? Só se for aqui nesse mundo da Luna aqui que você vive. A gente tem a Fada Júnior ideal. Por acaso você tá falando dela? Como é que você entrou aqui? Tá tudo fechado. Desde quando que fada bate na porta, meu amor? É a Tatu. Tanana, é a amiga. Eu tenho uma missão muito importante. Missão? Que missão? Senta lá, Cláudia. Quer dizer, senta lá, Luna, que eu preciso te explicar. Mamão com açúcar, meu amor. É só você... Fica amiga da Laura Amaral. Vai, toca aqui. Eu não? O que você quer comigo, garota? Sério? A Laura Amaral. E aí, Luna, beleza? Eu? Andando muito com a minha irmã, hein? Você é muito gata. Quer dançar? Não. Até que você tá muito bem pra sua idade. Respeita a minha história, tá, Luna?